Meu amor, um momentinho só que o moço chegou aqui. Aron? Oi. Sim. Tá. Sim. Então, eu vou lá para frente. Então, eu vou repetir para você, para se voar. Então, estou indo para frente até a estrada de chão. Eu não pego a direita, eu vou direto. 3 km. Sim, senhor. Estou procurando a casa do seu Valmor. Casa do seu Valmor. Você acha que ele fuma? Ele não sei, mas eu fumo sem parar. Sempre fumou? Hã? Sempre fumou? Desde os 16 anos. Parei de fumar 21 dias. Foram 21 dias que eu não vivi. Passei o tempo inteiro pensando, ah, vou fumar, não vou fumar. Aí teve um dia que eu estava numa festa com o Milor Fernandes e a Cora Rony. Eu estava bebendo. Eu digo, ai, vou parar com essa história de não fumar, eu vou fumar de novo. Sai da frente. Sai, Fred, oi. Você não quer pegar a mangueira? Deixa aqui? Ah, não, deixa eu pegar. Depois de subir o degrau aí, eu ia sentir a falta. É muito, muito lindo esse. Que beleza, paraíso. Não, porque parece o mesmo caminho que o próprio Beto faz, sabe? Para chegar até o Samir. É. Isso. Você vive tão isolado quanto eu aqui. É. Isso mesmo, né? Eu tenho muita semelhança com o Samir.